Bem-vindos ao Círculo Bartok, essa série de três vídeos onde eu, Helena Picazio, junto aos meus colegas violinistas da Orquestra Sinfônica Municipal, vamos tocar alguns dos 44 duos para dois violinos de Béla Bartok, esse compositor húngaro que foi um dos mais importantes do século XX. Uma das coisas interessantes sobre esses 44 duos é que eles foram compostos inicialmente para serem peças didáticas, mas acabaram transcendendo essa função e hoje são peças de concerto. Música